Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de bioquímica metabólica, dando sequência ao estudo da gliconeogênese, a formação de nova molécula de glicose a partir de outras reações bioquímicas. Nós vimos nos vídeos anteriores que isso é possível e, especificamente no vídeo anterior, nós vimos que o glicerol. Ele pode ser percursor da formação de uma nova molécula de glicose, ou seja, a quebra do triglicerídeo, que forma glicerol mais ácido graxo. Esse glicerol ele vai para o fígado, sofre um processo de fosforilação, então o produto de hidroxacetona fosfato é jogado na reação da glicólise e então gerando uma nova molécula de glicose. Então, o corpo ele faz essas situações bioquímicas para que. Outros substratos possam ser utilizados como fonte de energia imediata, que é a glicose. Entre elas, a utilização dos aminoácidos por meio de transaminação e desaminação, e também o lactato sanguíneo, formado a partir do piruvato. Então, nesse caso, nós temos alguns momentos específicos que isso acontece, como, por exemplo, jejum prolongado, quando a pessoa fica muitas horas sem comer depois de uma noite de sono. E ainda, nós temos a privação de carboidrato. Quando acontece de um indivíduo ficar muitas horas sem se alimentar, ou seja, o indivíduo ele não tem carboidrato suficiente no seu corpo, então. O organismo utiliza outros substratos para a formação de nova molécula de glicose, como por exemplo, os próprios aminoácidos. Algumas situações mais específicas ainda, como por exemplo, os praticantes de exercício físico. A prática do exercício físico, por exemplo, quando o corpo utiliza a molécula de glicose, ele gera piruvato e gera lactato sanguíneo. Esse lactato, ele é extremamente ácido e para isso então o corpo utiliza de reações bioquímicas para tornar esse lactato um substrato que possa ser utilizado para algum fim, como por exemplo, a formação de glicose. Muito bem. Como que o corpo faz isso então, pessoal? Bom, primeira coisa, né? Nós vimos que nos vídeos anteriores o corpo ele metaboliza os aminoácidos no fígado, né, e forma amônia e forma ureia. Nesse caso, a amônia formada no fígado, né, se forma ureia, e o corpo também forma amônia no músculo esquelético. Então nós temos formação de amônia também no músculo esquelético, como por exemplo em jejum prolongado, quando uma pessoa não tem tantos carboidratos assim disponível, o corpo então vai fazer com que alguns aminoácidos, principalmente aqueles aminoácidos mais energéticos, sejam fonte de energia para o processo de transaminação e desaminação. Porém essas reações bioquímicas vão gerar amônia, que nós já vimos que a amônia ela é tóxica, portanto ela precisa ser transformada em ureia. Só que agora está no músculo esquelético, como vocês podem ver na imagem, o NH4 está no músculo esquelético e, nesse caso, um aminoácido muito importante chamado glutamina, o aminoácido mais abundante do corpo humano, um aminoácido que faz parte, inclusive, do sistema de defesa do corpo, do sistema imunológico carrega essa amônia lá para o fígado, para que então ela possa sofrer os processos de geração de ureia, transformação de ureia basicamente, ok? Ainda, pessoal, nós temos algumas situações que o exercício físico que promove a utilização de glicose para energia imediata, existe aqueles processos de reações que nós já vimos nos vídeos anteriores, né, da glicólise e a glicose para gerar piruvato precisa passar por 10 reações bioquímicas, e ainda nós temos uma décima primeira reação, que é a formação de lactato por piruvato. Quem faz isso é a enzima lactato desidrogenase, a LDH, que converte piruvato em lactato, e também faz o contrário uma reação reversível, ou seja, em lactato para piruvato. O corpo, em exercício, então, devido as sucessivas contrações musculares gera muito lactato no músculo, portanto, o corpo utiliza de uma estratégia bioquímica muito interessante. Quando o corpo forma lactato, esse lactato volta a ser piruvato, ok? Pela enzima, lactato desidrogenase. Mesmo assim, esse piruvato ele não pode ficar na corrente sanguínea. Ele tem que fazer alguma coisa, ele tem que se transformar em alguma coisa. O que, que o corpo faz, então? O corpo faz um processo de transaminação ou seja o glutamato ou ácido glutâmico que nós já vimos lá importante para as reações de transaminação ele vai doar um grupamento amino um NH2 para o piruvato no músculo esquelético e adivinha piruvato mais NH2 vai formar a alanina um aminoácido não essencial que o corpo produz tanto é que ele está aqui ou seja vai gerar então um aminoácido piruvato mais NH2 quem é que faz essa reação então de transaminação do glutamato, do grupamento amina do glutamato, para o piruvato? É uma enzima chamada alanina aminotransferase. Lembrem-se que na bioquímica, né, os compostos, as enzimas, elas nos relatam o que elas fazem. Então, olha só, alanina aminotransferase, o que, que ela faz então? Né? Ela transfere um grupamento amina para formar alanina, portanto alanina aminotransferase. A alanina, pessoal, formada aqui no músculo esquelético, vai então para a corrente sanguínea, sai do músculo esquelético e vai então para o fígado. Lá no fígado, então, ela sofre um processo também de transaminação, só que agora é o processo contrário. A alanina, agora então, ela vai se formar piruvato novamente. Ou seja, a alanina-aminotransferase, a enzima que transfere grupamentos amina, vai tirar o grupamento amina da alanina jogar no alfa glutarato e vai formar glutamato novamente, retirando o grupamento amina da alanina, o piruvato que agora está no fígado sofre um outro processo de reação química bioquímica e forma uma molécula de glicose. Então pessoal, a alanina é um meio de transporte de piruvato do músculo para o fígado. Chegando no fígado, a alanina sofre uma transaminação e perde seu agrupamento amina e forma-se novamente piruvato. Esse piruvato ao formar glicose, o fígado não quer essa glicose, para ele não é interessante essa glicose. Então adivinha só, pessoal, o que vai acontecer? Essa glicose agora que está no fígado vai de novo para a corrente sanguínea e entra no músculo esquelético para fazer parte de uma nova reação de glicólise à anaeróbia, ou seja, gliconeogênese, nova formação de glicose. Tudo começou então com a própria quebra da glicose, gerando piruvato, lactato. Lactato volta a ser piruvato, sofre um processo de transaminação, formando alanina. E assim, a alanina no fígado, ela sofre uma transaminação gerando molécula de glicose. O que acontece então posteriormente à alanina doar o seu grupamento anina para o alfa glutarato Forma glutamato. E lembrem-se que o glutamato, lá no fígado, nos vídeos anteriores, nós vimos isso com mais detalhes, que ele sofre um processo de desaminação, forma NH4, né, juntando os dois hidrogênios da água, que é um reagente dessa desaminação, que posteriormente vai formar ureia, ou seja, o ciclo da ureia. Vejam como tudo está interligado. Pois bem... Então, como que nós chamamos esse ciclo, já que existem diversos mecanismos envolvidos, né, moléculas como, por exemplo, alguns aminoácidos, nós chamamos esse ciclo de ciclo alanina glicose ou glicose alanina. Isso vai depender do livro que você vai ler, tanto faz a ordem. Tá? Por Porque, pessoal, que é alanina glicose? Porque por meio da alanina, que ela é formada no músculo esquelético, ela vai ser então a grande percursora da molécula de glicose. Por isso, alanina glicose. Vocês vão encontrar também que esse ciclo ele pode ser denominado, chamado aí pela literatura como ciclo de Cori, a né? ciclo de Cori. Portanto, o corpo utiliza substratos como glicerol, como os aminoácidos, né? que a formação de de amônia para gerar molécula de glicose e também o piruvato, lactato, para poder então Gerar energia à base de glicose o tempo todo, seja no repouso, seja em privação de carboidrato, ou seja, em exercício físico. Certo, pessoal? Esses são os mecanismos, então, de gliconeogênese que o corpo utiliza o tempo todo, durante toda a vida. Dúvidas, tragam para a sala de aula. Eu agradeço a atenção de todos vocês, um forte abraço e até o próximo vídeo.